Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar mais um vídeo com o nosso projeto Emagrecendo com Primazei. 6h37 da manhã, já estamos cá. Eu vou tomar hoje só o cafezinho puro assim, ó. Não estou com fome, né? E também depois, mais tarde, tem os preparativos para o casamento, então eu vou deixar e mais tarde eu como alguma coisa, tá bom? Mas é isso, bora começar o nosso dia. Para quem sentir fome entre o café da manhã e o almoço, procure se alimentar o mais leve possível. Não esqueçam, gente, de fazer as trocas inteligentes. Beber bastante água ao longo do dia, porque faz toda a diferença, não só no emagrecimento, mas na saúde também. Adicionar atividade física ao longo do dia, sempre respeitando os limites do seu corpo, né? Comece aí gradativamente, começa com 20 minutinhos, faz uma semana 20 minutos, na outra semana faz 30, na outra faz 40 minutos, na outra faz 50. Quando você vê, você tá fazendo uma hora, então não precisa de pressa, tá? Então comece aí aos pouquinhos, né? Sempre respeitando os limites do seu corpo, coloca uma roupa levinha, um tênis, né, confortável, pega uma garrafinha de água e vai fazer uma atividade física. Vai ajudar não só no corpo, mas com a mente também, principalmente quem sofre com ansiedade. E outra dica que eu acho que é fundamental é você adicionar um hobby, algo que seja prazeroso para você, que ocupe o seu tempo, ocupa a sua mente. Gente, é maravilhoso. Quando você vê, você já venceu aquele dia, a hora passou que você nem vê, né? Então, quando a pessoa fica com um tempo muito ocioso, ela fica o quê? Com aquele tempo vago, fica procurando coisa para comer, abre geladeira, abre isso, abre aquilo, entendeu? E quando a pessoa tá ocupada, ela nem lembra de comer. Quando ela vê, já passou e ela nem fome sentiu, né? Mas é isso. Lembrando que são apenas dicas para ajudar vocês. Bora começar o nosso dia. Se eu consigo, eu tenho certeza que você aí consegue. Dê o primeiro passo e acredite. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Tô aqui, ó, gente, chupando um picolézinho, né? Meu lanchinho do intervalo. Na verdade, já é quase 11 horas da manhã. Aí, como eu tomei café puro, bateu uma fome agora. Aí eu peguei picolé e é de limão, tá? Pra dar uma enganada até chegar o horário do almoço. Meio-dia e 32, almoço de hoje, gente. Depois de um dia de trabalho, me exercitei, não vi nem a hora passar. E agora a gente vai almoçar, ó. Uma colher de sopa de feijão, duas colheres de sopa rasa de arroz, salada de alface, tomate e cebola com limão, azeite, um pouquinho de sal, linguiça feita na fritadeira elétrica e aqui tem uma farofinha de chuchu, tá? Esse aqui é o nosso almoço, lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome entre o almoço e o café da tarde, que está se adaptando a comer menos, procure sempre comer algo leve. A minha dica é uma fruta, tá? Gelatina, sempre algo leve. E não esqueçam de beber bastante água, evitando água durante as refeições. Não só água, como qualquer outro líquido, é bom evitar durante as refeições. Bora almoçar, que Deus abençoe o nosso alimento. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Bora tomar o nosso cafezinho da tarde barra noite, né? Agora são 5h50 da tarde, quase anoitecendo aí. Vou comer aqui, gente, o cafezinho puro, que é sempre igual, e duas fatias de bolo de milho, tá? Que eu fiz aqui numa versão mais leve. Já tem receita aqui no canal, é só colocar bolo de milho Primazei. Não vai farinha, só vai milho, latinha de milho e flocão. É maravilhoso, bolo de milho verde, tá? Esse aqui é meu café da tarde. Lembrando que vocês podem fazer as substituições. E para quem for jantar, procure se alimentar o mais leve possível. E não esqueçam que o final de semana chegou. Então, toma bastante cuidado aí, né? Façam sempre as duas perguntinhas. Estou com fome? Estou com vontade? Nunca coma por impulso de outra pessoa. Temos bastante receita no canal, receitinhas fits aí, lanches fits, que pode ajudar você a vencer o final de semana também. Um beijo a todos vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!